E aí, pessoal, beleza? Hoje nós vamos falar aqui um pouquinho sobre bumper e funil em pistolas. Para que que isso serve? Vamos lá. All teams ready? Bom, pessoal, então para começar, mais uma vez eu peço um minutinho da atenção de vocês e convido para quem ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, curta os nossos vídeos, compartilhe. Isso é importante, curtir e se inscrever no canal para que o YouTube dê evidência para o nosso conteúdo e a gente possa divulgar esse conteúdo de armas nosso para mais pessoas no país. Então vamos ao que interessa. Às vezes já aconteceu de muitas vezes quando eu postava foto dos meus equipamentos, muita gente perguntar o que que é isso na base do carregador, o que que é isso na base da pistola. Então, para quem ainda não conhece, esses são bumpers ou pad do carregador. Isso que fica no fundo da pistola é um funil. Bom, para que que serve isso? Isso é muito comum você ver em pistolas que são empregadas no tiro esportivo, tá? Essa pistola, por exemplo, eu usava ela na categoria do IPSC, e no IPSC é muito comum você ver recargas muito rápidas, e o descarte dos carregadores vazios. Geralmente esses carregadores têm na base aqui um pad de plástico. Deixa eu ver se eu acho um pad aqui, olha. Aqui, ó. E geralmente esses pads, olha, é uma camada muito fininha de plástico que tem aqui, e isso com o tempo, olha lá, isso com essas quedas vai quebrando, quebrando, e eu já assisti muitas das vezes o carregador do atirador desmontar na pista porque isso aqui quebrou, de tanto ele ficar jogando os carregadores no chão. E, infelizmente, no IPSC, como é muito dinâmico, isso é praticamente inevitável. Então, para isso, você coloca esses bumpers, geralmente são de alumínio, para justamente na hora de fazer essas recargas, você poder descartar o carregador sem correr o risco dele quebrar com mais facilidade ao ir caindo no chão. E o funil? Bom, como mesmo disso, as recargas geralmente são muito rápidas, né? No esporte ele demanda muita agilidade. O funil tem a intenção de facilitar essa recarga mais rápida, porque mesmo que você não venha perfeitamente alinhado, se você vier meio de lado, o funil vai endireitar esse carregador na hora de entrar. Então, geralmente os carregadores são feitos correndo mesmo e praticamente sem olhar. Então, de qualquer jeito que você chegar com o carregador, que seja ele meio torto, meio de lado, o funil vai endireitar ele para entrar de novo na pistola. E o que é importante é que o funil e o carregador sejam compatíveis, porque se ele for pequeno demais, na hora que você fizer essa alimentação, vai faltar o espaço aqui embaixo, e você não vai conseguir trancar na pistola, você só vai encaixar e ele vai parar no meio do caminho. Então você vai ter uma pane de alimentação. Então é interessante que o funil e a pistola sejam aí equipamentos com o mesmo dimensionamento para que você não tenha problema e tenha uma recarga mais assertiva, mais rápida. E como muita gente me pergunta, muitos dos acessórios, às vezes, das minhas armas ou aqui da bancada, bem, infelizmente informo que eu comprei fora do país e infelizmente é uma verdade, é uma realidade nossa. Existem poucas pessoas aqui que fabricam e muitos do que fabricam realmente o custo é muito alto. E essa semana, por coincidência, entrou em contato comigo o pessoal da 2R, tá? E eles trabalham justamente hoje com isso, com essa parte de funil e bumper para pistola. E o que é mais bacana é que eles são bem especialistas na nossa linha nacional, tá? Nas armas que são mais comuns hoje no mercado nacional. Então, toda a linha Taurus, toda a linha Imbel, e eles têm até para alguns modelos importados, ao qual eles tiveram aqui, que são mais comuns no país. Então, eles mandaram aqui para mim, para que eu pudesse ver. Eu tenho essa 638, ela já apareceu aqui no canal, e a G25. E eles mandaram para mim os bumpers, um bumper do carregador da G25, da 638 e da G25. Então, olha, o acabamento é muito fino. Eu tenho esse outro carregador aqui da Glock, da 25. É um carregador de 15 munições com o bumper vai para 17. Só que tem um inconveniente, né? Além do acabamento não ser muito justinho, o plug aqui, olha, esse buraco que tem aqui na Glock fica aberto. O pessoal da 2R teve muito cuidado na hora de dimensionar isso aqui e eles arrumaram uma solução para que fique até esteticamente melhor, olha, ele acompanha o desenho da pistola e não deixa aquele buraco disponível. Aquela faltazinha que faz de espaço na hora de fazer o fechamento, que a mão ficava perdida, principalmente esse dedinho, aqui agora está suprido com esse pouquinho a mais que passou aqui para frente e melhora bastante a ergonomia do equipamento.
Além do bumper proteger os carregadores, em muitos dos casos, não é o caso desses aqui, eles aumentam a capacidade. Então, esse caso aqui também do bumper do pessoal da 2R na 638 aumentou a capacidade e eu fiquei impressionado do quanto. Os carregadores originais estão aqui. Olha como é que ele fica aqui na 638 também, né? Ele fica muito, muito justinho e o dedo já fica, tá vendo? Já quase passa um pouquinho. Se você fechar bem a empunhadura, o dedo vai passar mais ainda. Quando você fechar com a outra mão, esse dedo já fica quase escapando aqui embaixo sem apoio. Com o carregador deles, olha, é bem bacana, porque já melhora. Aqui, olha o dedo já onde é que passou com facilidade, sem ficar faltando muito. E se fechar com a outra mão ainda tem aqui espaço suficiente para o dedo ficar apoiando. Os carregadores originais são 15 munições. Vamos ver quantas munições a mais a gente consegue colocar no carregador com o bumper da 2R. Vou colocar 15 munições. Aqui, ó, tá aqui. Ela tá até 15 munições. E vamos ver quantas munições a mais eu consigo colocar aqui agora. 16, 17 e 18. Olha, sem dificuldade, 18 munições. Não basta só colocar, a gente precisa ver se isso funciona também, né? Então eu vou fazer um teste aqui, vamos ver se ele alimenta, se ele ejeta e se ele trava aberta, né, com essa configuração desse bumper. Então vou fechar e vamos tentar ejetar aqui as 15 munições para ver se ele funciona. As 18 munições. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. As 15 já foram. Então as três que estão aqui agora são o que o equipamento conseguiu adicionar de munição. Então, 16, 17, a 18ª agora precisa travar aberto para garantir que o carregador está funcionando corretamente. 18. Viu que eu estava com o dedo fora do gatilho e ela travou aberta sem problemas. Então, mesmo com esse item aqui, permanece o funcionamento original da pistola. Realmente estou muito impressionado, a qualidade do acabamento deles e o cuidado é algo realmente impressionante. Pessoal, o contato da 2R já apareceu aqui. Vou deixar aqui na descrição do vídeo. Quem tiver interesse em saber os preços e os modelos disponíveis, eu sei que já apareceu até nas fotos aí, eles têm para praticamente toda a linha Taurus e toda a linha Imbel e alguns modelos nacionais que são e alguns modelos importados que têm mais que são mais comuns aqui no país. Então tá aqui, olha. Muito bem feito o bumper deles, realmente a qualidade, eu fiquei impressionado tanto na usinagem quanto no acabamento. Quem tiver interessado, entre em contato com eles. Deixei aqui o Instagram, o e-mail, os telefones, para poder fazer, faça a sua cotação, veja se está disponível. Eu sei que eles têm bumper também disponível para alguns modelos e consulte a disponibilidade e os preços, para o modelo que você tem interesse. Então, pessoal, mais uma vez, obrigado para todo mundo que tem acompanhado aqui o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, tá aí feito o convite, curta o vídeo, compartilhe com os amigos, qualquer bobagem, comentário que deixe de fazer, deixa aqui nos comentários do vídeo, eu leio todos e respondo a todos na medida do possível. Então, mais uma vez, obrigado, um abraço e valeu!